Meu Deus, ele entra totalmente no personagem e comete um genocídio contra esses zumbis. Vocês me contrataram como caçador de demônios, então eu acho melhor eu matar todos os demônios. Está realmente difícil achar um demônio bom hoje em dia. 2 horas depois. Filho da p... Parece que a MIB finalmente chegou! E por algum motivo essa mulher pensa ser uma boa ideia abraçar esse cara. Aparentemente ele virou o cachorrinho dela! Vou te dar 2 opções. É ser morto por mim como um demônio. E a segunda é virar o meu cachorrinho. Após pensar friamente sobre os termos desse acordo, ele imediatamente concorda!